Pessoal, olha que coisa linda. Isso aqui é massa. Você pode vender para qualquer pessoa, em qualquer país do mundo, entendeu? Não é qualquer tipo de massa não, que é massa especializada. Você pode vender no Brasil, pode vender no mundo inteiro. Não tem massa melhor que essa no mundo, tá bom? Você que está chegando agora, inscreva no meu canal, ative o sininho e marque todos, né? Compartilha com seus amigos aí, tá? Dá um joinha, vamos viralizar esse vídeo, tá bom? Tamo junto. Vamos ganhar dinheiro. Quer ganhar dinheiro, vem comigo. Tá? Quer ganhar muito dinheiro, vem comigo, tá bom? E é isso aí. Fique com Deus, tchau, tchau. Até no próximo vídeo.